Escuta, e agora, daqui para frente, quais são, quais são os projetos para de estrada com o movimento dos olhos? O, o disco, o universo, eu, eu, eu sou o rei do mistério aqui, né? Aí eu fico falando sempre para o pro pessoal na internet, ah, o universo, o movimento rápido dos olhos não acabou ainda. E não acabou de fato. A gente tem algumas coisas para fazer, é, alguns projetos em andamento que tem a ver com o disco, outras coisas novas também mas a gente ainda tem clipes, é, tem algumas outras coisas que essas eu não posso dar spoiler mas que estão diretamente ligadas com o álbum, é, tem uma questão dos encontros, eu quero a gente vai começar já com isso, daqui a pouco a gente anuncia algo do, alguma coisa desse tipo, mas é, tem uns encontros de um grupo de estudo, né, sobre as as letras do disco e da e, e de um Brasil e de uma sociedade, mas a partir das temáticas que são sugeridas pelo álbum, é, isso eu quero fazer com meus fãs, já tá, isso já tá bem assim engatilhado para chegar, sabe? É, e aí, tem a turnê e tal, também tenho trabalhado, né? Eu, eu tenho um livro né, lançado que é sobre minhas, as letras das minhas músicas e eu preciso, tô devendo para os meus fãs a, a, a parte 2, né? desse livro né uma a continuação porque assim eu escrevi do começo da minha carreira até determinado ponto e aí tem desse ponto que foi 2014 tem muitas coisas ainda para eu falar muitas letras para eu desvendar explicar para as pessoas e tal é, então também tô trabalhando nisso tem algumas coisinhas assim para esse ano esse ano de 2023 tá bem interessante e o ano que vem também né porque agora o tempo, o tempo ele corre né o tempo urge demais e cada vez a impressão é que cada vez a gente tem, tem menos tempo para conseguir fazer as coisas né então assim com certeza alguns desses projetos vão ser empurrados para ano que vem mas o rachid de fato tem que trabalhar não posso contar com isso então estou trabalhando aqui um monte de coisa logo mais terão novidades vocês por aí